à sentir. Pour qu'on a un tongo des années 80. Malgré tout, on a un poto, mais avant que Rukende, poto, tu vas en côte déjà là. Donc, Nana remercie vraiment beaucoup et la famille quoi. Bah tu ne sais pas y a on va soutenir Bissot. Mas, contudo, nós sabemos que ele voltou para a presença do Pai. Esse é o nosso descanso e é o descanso que deve ser também da família e dos amigos. Que ela escolheu Cristo enquanto vivia. Então, é uma alegria ela voltar para o céu. Consolando os nossos corações nesse momento, Pai, que nós queremos nos despedir com aquele que foi nossa ente querida, mamã Mbongo Madalena, mais conhecida como Miss Mayanga, Senhor. No mandato de 2002 a 2006, fez parte do comitê do coro como conselheira, função que desempenhou com amor e dedicação. Miss Mayanga sempre foi sorridente, de trato fácil e dava-se bem com todos. E também gostaria de agradecer pelo tempo que ela esteve cá, ou melhor, que ela esteve cá, nos ensinou muita coisa. Infelizmente hoje já não está conosco, mas os seus feitos, a sua lembrança está sempre em cada um de nós. Nzambe lokola zwibo moyi naye azalake mutu oyo pe ayebaki zela na Nzambe lokola kufi na Yesu na yebike Nzambe kuna na lola ayambie na maboko mibale. Nós não fazemos mais, porque cremos que ela vive e já voltou para o Pai. Amém? Amém. Devagar. Como larga assim, meu colega de novo? Não larga, não larga. Dá sua porta aqui. C'est le loco manco. On a une famille qui tombe la malade. Mais surtout, c'est un beau cabouani, famille qui est bien. On a un peu de temps, on a un peu de temps. On a un peu de temps en Europe, on a un peu de temps en Afrique.